sol aqui na capital, mas quem mora em Guanambi enfrentou uma chuva danada nesse final de semana. Muitos estragos por lá. O que choveu agora era o esperado para o mês inteiro. Vou chamar a Lara, que ela tem mais detalhes para a gente, mais informações sobre esse assunto. Oi, Lara. Isso mesmo, Silvana. Essa chuva forte foi registrada na noite do último sábado em Guanambi, que fica no sudoeste do estado. Em 24 horas, choveu 47 milímetros e a previsão para todo o mês na região era de 80 milímetros, ou seja, em um dia choveu mais da metade do que estava previsto para todo o mês. Nesse domingo, trabalhadores utilizaram máquinas para limpar as ruas e liberar as vias. O prefeito também visitou áreas de risco e também tentou minimizar esses estragos que foram provocados pela chuva. A razão para essa chuva forte são sistemas meteorológicos que são típicos do verão, como a zona de convergência intertropical e a zona de convergência do Atlântico Sul, Silvana.